India. Embaixador Australia ba Timor-Leste Peter Robert Sateten, Australia pronto serviço ha mutu ko Timor-Leste ho di combate surtu COVID-19 iha Timor-Leste. Peter Robert Satol ya hirak ne ba jornalista ha foing hasoru malu ho chef estado Francisco Guterres Luolo iha palasio presidencial Bairu Pite terça semana ne. Serviço ha mutu ho di luta contra coronavirus. No iha futuro sobre o comitamento sobre o serramento do Timor-Leste e a área da economia, na segurança, também o impacto do coronavírus, laos e a área saúde, o impacto e a área da economia, no social, também na Austrália, quanto sobre o serramento do Timor-Leste, responde ao coronavírus, no suporta, suporte. Ia sorumutu ne Peter Roberts informa mos kona ba kondisaun estudante no trabalhador sira ia Australia no governo Australia continua taumatam ba sira durante situasaun COVID-19. Embaixador ne hateten durante ia situasaun COVID-19, governo Australia apoio Timor-Leste li husi servisu hamutu ko Ministério Saudi ho dihari fating isolamentu quarentena no laboratório nacional inclui serviço hamutu ho parte segurança hane sampeni teli no FFD teli. Além de apoio hirakne iha semana kotuk mos asina ona acordo phone ho Ministério Finanças no se apoio orçamento dólar Australia milhão hitu ba Programa Nacional de Desenvolvimento Suku tamo programa refere suporta projeto iha suku inclui mos bele suporta economia suku. Gasparinha de Souza, Aniceto Leite, GMN.